Olá a todas, sejam bem-vindas de volta e vamos ler juntas o desafio 46, que fala assim: que tipo de música você ouve? Ela fortalece o seu emocional ou o seu racional? Escreva em seu caderno. Então, você já deve saber que a música é uma forte aliada à emoção, não é? Porque a música, ela tem esse poder de aflorar as emoções. Até mesmo se você estiver bem, você não está triste, está tudo bem, e você ouve uma música triste, você pode até chorar, não é? Levada ali por uma emoção. A pessoa que escreveu a música, a pessoa que canta a música, ela já, a intenção dela é fazer a pessoa sentir. Então, essa pergunta, ela é bem conveniente, porque as coisas que você faz no seu dia a dia, elas vão ou fortalecer a sua fé, o seu racional, ou elas vão fortalecer a sua emoção, não é? Então, se você até ouve músicas gospel, mas as músicas ali que você gosta de ouvir são músicas emotivas, não falam da palavra de Deus, não te fazem aprender nada sobre a sua fé, só para você sentir e sentir e sentir, você vai colocar até isso mesmo no seu caderno. E você vai analisar se as músicas que você tem ouvido, eu vou até além, filmes que você assiste, as coisas que te atraem, né, para você, o seu entretenimento, vamos dizer assim, elas estão lá para fortalecer o seu emocional. Você gosta de alimentar uma tristeza, né? Você tá aí, não sei, sofrendo por amor, e você coloca aquela música romântica, e você gosta de ouvir, sofrendo e ouvindo a música, né? Só para sentir, o que que isso vai levar? Ela, com certeza, aquele tipo de música vai fortalecer o emocional. Então, se nos desafios anteriores você reconheceu que é uma pessoa emotiva, e você até viu os lados negativos, os pontos negativos em ser uma pessoa emotiva, agora é a sua decisão. As coisas que você faz, até mesmo a música que você ouve, é algo tão sutil, não é? Isso alimenta mais o seu racional ou o seu emocional? Você pode escrever tudo isso no seu caderno e se analisar, tá bom? Eu vejo vocês no desafio 47 semana que vem. Deus abençoe a todos. Tchau, tchau.